Professor Zé Antônio, boa tarde. Boa tarde. E aí, hoje é terça-feira, né? O pessoal de casa já deve estar acostumado. Toda terça-feira o professor Zé Antônio está aqui comigo para tirar suas dúvidas sobre benefícios do INSS e aposentadoria. E muita pergunta chegando como sempre, né, professor? Como sempre. Bora para a primeira? Vamos sim. Coloca aqui, diretor, para mim a primeira pergunta de hoje. A pergunta vem da Anunciada Souza, que é do bairro da Torre, aqui na capital. Ela diz, faz 10 anos que recebi a carta do INSS informando sobre a minha aposentadoria por invalidez. Mas a empresa que trabalhei ainda não deu baixa na minha carteira. É normal? Não, não é normal. A legislação, ela diz que a partir do 5º ano essa anotação já pode ser feita. Ela deve ir à empresa, havendo a negativa, ela deve ir através de um advogado até a Justiça do Trabalho, que o problema será resolvido. Então ela tem que verificar tudinho, não teve jeito amigavelmente. Vai para a Justiça do Trabalho. Justiça. Tem mais pergunta aqui, diretor, coloca para mim. A pergunta do Hamilton Vilas Boas, do bairro do Gás, eu também aqui na capital, ele diz, como é que fica a revisão de aposentadoria com a aprovação da nova Previdência? Nada muda, Karine, porque tivemos a medida provisória 871, que ela foi convertida em lei, e o INSS já está com grupos de trabalho a nível nacional fazendo essas revisões. Mas são revisões pontuais, aposentadoria por invalidez, daquelas pessoas que são jovens, auxílio-doença já com longa duração. Mas não são todos os benefícios que serão revisados. E o INSS sempre mantém esse programa de revisão. A própria emenda constitucional não trata de instituição de novos modelos de revisão, tanto que o presidente antecipou através da medida provisória. A revisão seria verificar se realmente a pessoa ainda deve receber esse benefício? Isso. No caso da aposentadoria por invalidez, ainda existem aqueles sintomas ou aquelas doenças, aquelas patologias que geraram a aposentadoria? Indício de irregularidade. Aí tem milhares de casos que pode gerar isso. Alguém que já está recebendo auxílio-doença há um ano, dois anos, três anos e não há a decisão do INSS, ou aposenta ou cessa o benefício. Só nesses casos assim, muito específicos. Uma espécie de fiscalização, né? Bora para mais tanto uma. Tanto chamam de pente fino, né? Pente fino, é. Pente fino do INSS. É uma fiscalização. A gente sabe que, infelizmente, algumas pessoas abusam. Os bons, às vezes, são chamados por causa de uma minoria que faz coisa errada. Muito bem. Agora a pergunta vem da Jaqueline dos Santos, do bairro de Manaíra, aqui na capital, e ela diz, trabalhei 14 anos de carteira assinada e hoje trabalho como autônoma. Pago o meu MEI. Né, que é o microempreendedor individual. Quero saber se posso juntar o MEI com o tempo de contribuição que já tenho para me aposentar. Claro, sim. Nenhum tempo de contribuição ele será perdido, nenhuma contribuição será desconsiderado. No entanto, quando você for se aposentar aos 30 anos ou mais de tempo de contribuição, e com certeza você entra na reforma, pelo menos 62 anos, o INSS vai avaliar aí todas essas contribuições, esses salários, como empregada e como MEI. Mas o tempo conta assim junta, não tem nenhum problema. E deu para perceber que ela é bem organizada, ah, né? Sim. Mesmo trabalhando como autônoma, ela continua a preocupação, pagando. Né? Muito bem. Muita preocupação. Diretor, tem mais uma? Fazer o seguinte, a gente vai para o intervalo, viu, professor? E aí, na volta, a gente responde mais algumas perguntinhas do quadro Previdência Fácil. Não sai daí.